Olá a todos e bem-vindos à minha review da Walther P22. Esta arma pode ser adquirida em Portugal com uma licença para uso e porte de arma de tiro desportivo. Esta não é uma arma de defesa nem uma arma de precisão. Considero uma arma de recreio, muito divertida de disparar, mas sem pretensões para além disto. A principal preocupação de quem manuseia armas de fogo deve ser sempre a segurança. Portanto, vamos certificar-nos que a arma se encontra em segurança. Vamos retirar o carregador, puxar a cordiça à retaguarda e inspecionar visual e fisicamente se existe alguma munição na câmara. Após esta verificação, libertar a cordiça à frente e efetuar o disparo de segurança para uma área limpa e segura. Nunca se deve manusear uma arma de fogo sem se ter efetuado os passos descritos anteriormente. Agora que já sabemos que a arma se encontra em segurança, vamos falar um pouco mais das suas características. A P22, tal como o próprio nome indica, é uma pistola semiautomática de calibre .22 Long Rifle. Na sua caixa, vem incluído dois carregadores de fileira dupla com capacidade para 10 munições cada um. O desenho é inspirado na Walther P99. No entanto, estas armas não têm quaisquer semelhanças mecânicas, à exceção do material que é feito à empunhadura, o polímero, também conhecido como plástico fantástico. O cano é feito de aço e a corrediça de zinco. O carregador tem uma patilha lateral que permite pressionar a respectiva mola de forma a facilitar a introdução das munições. Esta característica é comum a quase todos os carregadores de pistola de calibre .22. As miras são bastante decentes, sendo a alça de mira regulável em deriva. A arma vem com três massas de mira de tamanhos diferentes, permitindo, desta forma, fazer ajustes em altura. A arma pesa 450 gramas descarregada, mede 159 mm de comprimento total e tem um cano de 3,4 polegadas. Na parte frontal da empunhadura está um carril proprietário para acessórios, onde se pode montar uma lanterna ou uma mira laser. A Walther P22 funciona com cão externo, ao contrário da sua irmã mais velha, a P99, onde a mola principal atua diretamente sobre o percutor. O ciclo da arma, ou seja, extrair o invólucro da câmara e introduzir nova munição na câmara, funciona através da ação indireta dos gases, ou seja, pelo recuo. O gatilho é da ação dupla, o que quer dizer que no primeiro tiro, caso o cão se encontre desarmado, o gatilho tem um percurso longo que arma o cão e o abate sobre o percutor. Nos tiros seguintes, o cão é armado automaticamente pela corrediça e, nesse caso, apenas tem a função de abater o cão sobre o percutor, ou seja, funciona em ação simples. Nas armas de percussão anular, não se deve disparar em seco, pois o percutor embate na parede da câmara, danificando-a e danificando-se a si próprio. Recomendo o uso de um casquilho vazio ou de protetores de plástico, como este que estou a usar aqui. A P22 tem 5 mecanismos de segurança. O primeiro mecanismo é a segurança manual ambidestra, no cimo da corrediça. O segundo mecanismo é um bloqueio de percutor, que impede que o percutor embata no fulminante sem que o gatilho tenha sido premido. Esta segurança permite disparos acidentais em caso de queda da arma. O terceiro mecanismo é a segurança do gatilho, por intermédio de uma chave. Na minha arma esta segurança não funciona muito bem. É difícil de ativar e quase impossível de desativar. Não recomendo a sua utilização. Existem no mercado seguranças de gatilho externas que funcionam muito melhor e que cumprem o mesmo objetivo. O quarto mecanismo de segurança é a segurança do carregador. A P22 não dispara se não tiver o carregador inserido, mesmo que tenha uma munição na câmara. Como medida adicional de segurança, existe ainda uma pequena ranhura na corrediça que permite ver se existe alguma munição na câmara. Como principal desvantagem, aponta o facto de ser pouco fiável e propensa a falhas de alimentação e ejeção. É uma arma que só funciona bem com alguns tipos de munição. Quanto mais potentes, melhor, devido à sua forte mola de recuperação. A Walther recomenda o uso de munições CCI Minimag de ponta sólida e revestida. Com estas munições, a arma funciona quase sem falhas. Existem também outras marcas e modelos de munição que funcionam de forma fiável, mas recomendo que façam experiência com os vários tipos de munição para verem o que funciona na vossa arma em particular. Outro ponto negativo é o facto de ser difícil de montar. É muito fácil de desmontar para limpeza, mas depois de limpa e polida, a guia da mola recuperadora é muito difícil de segurar enquanto se coloca a corrediça no respectivo carril. Na caixa vem incluída uma extensão para a guia da mola recuperadora, para ajudar na montagem, mas, na minha opinião, não ajuda. Já que estou a apontar falhas, aproveito para dizer mal do detentor da corrediça, que é muito difícil de acionar, tornando-o praticamente inútil. A melhor forma de levar a corrediça à frente na P22 é puxando-a atrás e libertando-a, deixando a mola de recuperação fazer o seu trabalho. A quando da limpeza, o excesso de óleo deve ser evitado para prevenir problemas de fiabilidade.
As armas de plástico devem ser operadas a seco, ao contrário das mais tradicionais de aço. Após a limpeza, deve secar-se todo o excesso de óleo, não só do cano, mas também todos os restantes componentes, à exceção dos pontos de fricção, nomeadamente os entalhes da corrediça. Como conclusão, quero referir que esta é a arma mais divertida de disparar que tenho. É a companheira perfeita para dar uns tiros de forma descontraída e é a minha primeira escolha quando pretendo dar uns tiros em peças obsoletas e fazer vídeos com pretensões humorísticas para pôr no YouTube. Se o que pretendem é diversão e descontração, esta é a arma perfeita. É bonita, leve e compacta. Caso pretendam mais precisão e levar o desporto um pouco mais a sério, uma das opções a considerar é uma Ruger Mark III Competition Target. Mas isso é outra história. E lembrem-se, não se deixem apanhar.